Em nossa crônica do dia, vamos falar sobre a essência dos resultados. Nota-se com nitidez a diferença entre as atitudes do indivíduo que tem como referência os salutares ensinamentos racionalistas cristãos e aquele que aspira apenas à satisfação dos instintos e à aquisição de bens materiais, poder e honrarias. Embora haja uma contraposição de intenções, ambos podem alcançar seus objetivos e conquistar o resultado almejado. Porém, enquanto o indivíduo de bem pode elevar-se e fortalecer-se moral e espiritualmente, ao materialista só lhe resta afundar cada vez mais no pântano das ilusões, quedando-se inerte. E atônito diante do dinamismo da vida. Em meio à quarentena que vivenciamos por causa do surto do novo coronavírus, damos-nos conta, a partir dos meios de comunicação, da existência de pessoas ocupadas em tirar proveito daqueles que se encontram em situação mais frágil e vulnerável, explorando-os direta ou indiretamente desviando para si recursos e benefícios a eles destinados também vemos pela mídia muitas pessoas abnegadas e valorosas que abrindo mão de sua segurança e do convívio familiar se dedicam ao bem do próximo de maneira desinteressada e sincera ao mesmo tempo reafirmamos que tanto o indivíduo inescrupuloso e desonesto Quanto o altruísta e benevolente podem lograr êxito em suas iniciativas? A essa altura, poderá o nosso espectador se perguntar aonde queremos chegar com tais comparações e analogias. É simples: intentamos suscitar o interesse pela análise da essência dos resultados e o seu liame com as atitudes que lhe dão ensejo. Nos exemplos mencionados, ainda que os indivíduos, com referências diversas e até antagônicas, possam obter o que desejam, aqueles que buscam o interesse próprio à custa do sofrimento alheio somente encontrarão, ao cabo de seus malfazejos esforços, o descrédito e a ruína moral, o vazio e a frustração. Queremos deixar claro nesta crônica que o real sentido da realização não pode ser concebido de forma reduzida e superficial como produto de um esforço ou de um empenho em alcançar uma meta, uma finalidade, um propósito, mas possui estreita ligação com o valor intrínseco e extrínseco do resultado, bem como com o seu sentido e sua essência. As realizações devem ser examinadas de modo responsável a partir da relação entre o resultado e o seu valor espiritual. É claro que nossa caminhada por este planeta implica ambiguidades e contradições. Contudo, essas realidades não devem ser concebidas como desculpa para não refletirmos sobre o fundamento de nossos ideais de vida precisamos revisitar continuamente nossos conceitos e paradigmas, dedicar-nos ao desenvolvimento de nossas potencialidades e agir com lisura e honestidade, a fim de que nossos projetos iniciais não sejam deturpados ou influenciados por outros interesses que não nosso próprio bem e o de nossos semelhantes conquistar um objetivo deve ser motivo de felicidade, alegria, plenitude e elevação espiritual, jamais deve constituir um empecilho para o aprimoramento moral e ético do ser humano. Esse significativo conhecimento, tenha-se em mente, não se obtém pela acumulação de cultura ou de erudição, nem por posições de destaque, patentes ou títulos universitários, mas pelo cultivo das virtudes, sobretudo da humildade, do bom senso e do discernimento, unido à harmonia entre razão e vontade. Trata-se de algo que se aprende na prática, no dia a dia, na experiência real, algo que conduz a arte de saber viver.